E aí, meu querido Onis, tudo beleza com você? Eu sou a Gilson e hoje eu vou te ensinar a transformar um texto num vídeo. Imagina que você tem um texto aí com algumas linhas e você queira transformar isso num vídeo promocional, animado, com uns slides, com foto, com vídeo de fundo, com imagem. Exatamente isso que você vai aprender a fazer aqui. Para fazer isso, então, a gente vai utilizar InVideo, que é um editor de vídeo online, gratuito e completo. Aqui você consegue subir os arquivos aí do seu computador, uma música, um vídeo e tal, e fazer tudo que você faz no editor normal. Você consegue fazer cortes, você consegue colocar música de fundo, você consegue adicionar textos, fazer efeitos de transição. Só que, por ser online, ele não sobrecarrega o seu computador. A InVideo brilha mesmo aqui nos templates, no modo como ela funciona, é muito produtivo. Aqui no site, você começa a navegar e você tem milhares de templates que você pode escolher. E você tem ali um pré-pronto, você tem um vídeo quase feito, que você consegue customizar tudo. Você escolhe um vídeo que você simpatiza, você troca a imagem, troca o fundo, troca o texto, põe a música, faz o que você quiser ali, você customiza tudo e aí você tem seu vídeo pronto, rapidamente. Para mostrar isso na prática, então, eu vou exemplificar aqui com um vídeo promocional sobre o meu curso aqui do OBS Studio, um curso que eu tô lançando. Eu tenho aqui algumas frases e eu quero transformar essas frases num vídeo. Então, se você não entrou ainda em vídeo, entra aí, o link é o primeiro da descrição, dá uma olhadinha aí embaixo. Entra na InVideo e para transformar um texto em vídeo, eu vou utilizar essa opção que fica aqui em cima do site, onde tem as possibilidades de template, tem aqui o Text to Video. Então clica nessa opção aí, carregou os templates aqui, mas antes de explorar os templates, eu já vou escolher o formato do meu vídeo. Como eu estou pensando em colocar no Instagram, o formato melhor para mim aqui é no vertical, né? Igual do celular. Então eu vou clicar aqui, aí vamos carregar os novos templates. Eu já dei uma xeretada aqui neles. E o que eu mais gostei para ser o pontapé inicial aí do meu vídeo é esse daqui. Então eu vou clicar nele e vou clicar aqui nesse botão Use this template. Então eu quero que esse carinha aqui seja o meu pontapé inicial para fazer o vídeo. Nessa tela aqui, a gente vai colocar o nosso texto que vai servir para InVideo reconhecer o que é esse texto e formar ali o nosso template. Então, a primeira coisa que ele está pedindo aqui é a headline. Headline é tipo a frase principal do vídeo. Então eu vou copiar ela aqui do nosso textinho, né, do meu textinho inicial, coloquei ela aqui, e aqui embaixo eu vou colocar o resto do texto, que é a minha história. E aí, como a gente vai colocar aí uma inteligência artificial para narrar o nosso vídeo, a gente vai fazer isso, eu percebi que é melhor aqui você pular uma linha entre as frases. Eu vi que ela funciona melhor dessa maneira, e é exatamente isso que eu fiz aí, beleza? Aqui embaixo ainda vale destacar que tem uma opção para InVideo sugerir alguns vídeos e imagens direto do banco delas aí para encaixar no nosso vídeo, mas isso funciona melhor em inglês, para falar a verdade, então eu não vou deixar essa opção ativada. E além dessa opção aqui de colocar em texto, né, colocar um texto para ser formado o vídeo, tem a opção de colocar uma página para InVideo gerar um vídeo e tem a opção de subir um arquivo aqui, um vídeo, para InVideo gerar um novo vídeo. Mas essas duas opções estão em beta e não é a proposta do vídeo de hoje. É vídeo de hoje, a gente vai transformar um texto em vídeo. Então, tá aqui meu texto. Depois que você colocar ele aí, você clica em Next. E depois de carregar, vai abrir o nosso storyboard. O storyboard aqui, ele pegou cada frase do nosso texto e transformou numa cenazinha. Quando a gente para aqui em cima de uma cena, aparece esse carinha aqui de mídia, ó. Drag and drop media, de clica e arrasta. Arrasta uma mídia para cá. E da onde que a gente vai tirar essa mídia, né? Bom, se você olhar aqui no menu, tem essa opção vídeos. E aqui você tem o banco de dados aqui, o banco de imagem de vídeos da própria InVideo junto com a estoque. E você tem muita coisa que você pode simplesmente clicar e arrastar no seu vídeo, tá? Todos esses que tem essa coroinha, você vai precisar do plano premium da InVideo para utilizar. Mas tem bastante que não tem a coroinha e você pode utilizar mesmo no plano gratuito, beleza? Então, por exemplo, se eu quiser clicar, se eu quiser utilizar esse daqui no meu vídeo, eu vou simplesmente clicar e arrastar ele para cá. Vai abrir esse painel aqui para você selecionar qual trecho do vídeo que você quer utilizar ali naquela cena. E tem essa opção aqui muito interessante que é o Trim Video to Fit Scene. Corta o vídeo para encaixar na cena, traduzindo literalmente aí. Então, eu vou clicar nesse botão mágico aqui e vou clicar depois em feito. E aí, o vídeo que eu selecionei é inserido naquela cena aí e ela fica pronta. Eu vou dar um preview aqui para você ver. Tipo assim. Agora, eu vou selecionar todos os outros trechos aqui, mas para você não ficar vendo eu selecionando tudo aqui, eu vou dar uma cortada mágica.
Pronto, já selecionei todos os trechos aqui para o meu vídeo. Ah, você não precisa utilizar só vídeos aqui do banco, você pode subir seus próprios arquivos também. É só você utilizar esse botão aqui, quando você clica, abre aqui a janelinha do Windows, você seleciona um arquivo no seu computador aí e envia. Aí os arquivos vão ficar aqui em Uploads. E você pode selecionar qualquer um, por exemplo, esse daqui, e soltar no vídeo aí e utilizar normalmente essa mídia. E agora eu vou dar um tapa neles. Vou clicar aqui em cima em Advanced Editor, em Editor Avançado. Quando eu clico ali, eu saio do Storyboard, né, e entro aqui no modo de edição da InVideo. E a primeira coisa que eu vou fazer é tirar essa música aqui e vou substituir por uma outra música. Então, para fazer isso, eu vou observar que essa trilha aqui longa é a música. E se eu parar o mouse aqui em cima desse botão Edit, aparece aqui o Delete, né? Então é exatamente isso que eu vou fazer. É, cliquei, já arrancou, já pronto, já era a música. E agora, para adicionar uma música, eu vou clicar aqui nessa aba Música e vou selecionar uma aqui. Eu gostei bastante dessa daqui, ó, Funk Yeah. E aí, para adicionar no meu vídeo, eu simplesmente escolho uma música aí e clico no Mais. E aí ele começa a carregar e, assim, e logo mais aparece uma mensagem aqui de música adicionada. Pronto. Então a música já foi adicionada aqui no meu vídeo e eu sei que ela é muito alta, né? Como a gente vai adicionar a narração, eu vou baixar o volume dela. Vou parar o mouse em cima de editar de novo. Vou subir aqui nessa opção volume and fade e aqui em cima eu consigo abaixar o volume dela. Vou deixar aqui por volta de uns 16%, 14%, tá bom? E agora, meu queridão, a gente vai colocar a narração da inteligência artificial aí para ler cada frase que a gente escreveu. Olha só que mágico isso. Clica aqui em Voice Over. Aqui, quando Voice Over é voz por cima, né? A voz, uma narração. Quando você clica aqui, tem algumas opções. Você pode subir o seu arquivo aí de áudio. Você pode baixar, pegar aqui dos seus uploads, se você já tiver subido. Você pode até gravar aqui, se você tiver um microfone, você começa a gravar imediatamente aqui. Mas, se você não quiser utilizar a sua voz, se você não gosta da sua voz, não quer ser reconhecido, sei lá, você pode utilizar aqui essa opção da narração automática. Então vou clicar aqui e aí abre aqui essa janelinha à esquerda, né? Abre esse painel à esquerda. Aqui você pode selecionar uma língua. Tem português Brasil, então aqui achei na lista Brazilian Portuguese. Cliquei aqui e tem a voz da Vitória, que é uma voz feminina, e tem a voz do Ricardo. Então, como eu tô falando aqui em primeira pessoa e eu sou homem, eu vou escolher o Ricardo e vou clicar aqui em Generate VO, de gerar voice over, né? Voz por cima. Então, cliquei aqui. E aqui embaixo tem uma opção mágica, que é adiciona essa voz automática para todas as cenas. Eu vou clicar aqui nela e vou depois confirmar a adição da voz. E aí, meu vídeo inteiro vai ser narrado. É tipo assim. É muito legal que essa, quando a gente adiciona a narração, a própria InVideo faz os cortes para o vídeo encaixar o tempo de aparição das frases com a narração. E o vídeo foi encurtado aqui, ele ficou com 26 segundos. Vamos ver o que, que a gente fez aqui. Pare de pular de tutorial em tutorial. Conheça meu curso OBS na prática. A minha voz, né, o vídeo que eu peguei do meu próprio computador aqui, a minha voz está atrapalhando ali a música e a narração. Então eu quero remover a voz do meu vídeo. Para fazer isso, eu vou selecionar a cena aqui. Quando eu seleciono a cena, aqui à direita tem o painel com as camadas, com as layers, né, com as camadas que estão formando esse trecho. E aqui tem o meu próprio vídeo, o Miria 1. Quando eu clico aqui, aqui em cima aparece o volume. Eu posso ajustar o volume do vídeo. No caso, eu quero remover, então eu vou clicar aqui e pronto. Esse vídeo agora vai ficar mutado e só vai ficar ali a música que eu adicionei e a narração da inteligência artificial. E agora? Tá pronto o vídeo! Pronto, acabou, é isso! Agora você clica nesse botão Download and Share, vai começar a exportação, a renderização do seu vídeo aí. A InVideo vai fazer isso no servidor dela e quando o vídeo estiver pronto, e acabou de ficar pronto nesse instante aqui, você clica nesse botão Download, baixa o vídeo e sobe onde você quiser. Antes de te mostrar o que a gente fez, só quero destacar aqui que a InVideo tem um plano gratuito, tá? O plano gratuito você consegue utilizar todos os templates que a gente viu, só que fica uma pequena marca d'água no seu vídeo e você não consegue utilizar aquelas imagens e vídeos do banco que tem a coroinha que eu tinha falado antes. Tem o plano Business aqui, um plano Premium, que é o que eu indico. Ele tá
no valor aqui de $15 mensais, só que tem o cupom especial aqui do Agilson, Agilson25, para você colocar aí, tem 25% de desconto na aquisição desse plano, beleza? Dá uma olhada aqui, tá tudo na descrição que você vai precisar. E o vídeo que a gente fez é esse daqui aqui do lado. Eu tô finalizando por aqui, eu sou o Agilson, se você gostou desse vídeo, então mexe dando um like, se inscreve no canal para ter mais conteúdo aí pra youtubers, streamers e tal, tudo que você merece, conteúdo que você vai curtir, cara. Você faz vídeo, se inscreve aí que é sucesso, beleza? Fica aí com o resto do vídeo, valeu e tchau! Áudio não fica bom? Vídeo travando? Pare de pular de tutorial em tutorial. Conheça meu curso OBS na prática. Vou te ensinar a extrair 200% do seu equipamento e fazer uma live dinâmica e profissional com o OBS Studio. Agilson.com/OBS